Farlian, sei 6. Ok. Okay, mijn naam is Eldon Villarreal. Ik ben de directeur in Donio die Student Affairs Canvas. Canvas is eigenlijk op Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Sint Eustatius en Saba. En toen hebben we een compagnie genaamd Canvas naar Curaçao, naar Mahuma. En toen hebben we een uniform voor Turhende. Dus we gaan aan de met een training voor Turhende. En toen hebben we een kwadro die empoderen Turhende voor eigenlijk naar buiten mij. Met de keren koos je aan mij empoderen een hende, en toen empoderen drie henden, en dan zie je kressen. En toen hebben we een hende, en toen hebben we training naar Sint-Josef VSBO. En toen studenten aan Akita, studenten aan Koe, ta bij doen, lo qual non sta doen na a worki, nan ta bij doen back na collega nan na Vias di Saint Joseph Vias bio. E di eta pa crea mas talento, ando la grande scubinan talento nan de talento nan kunan tin as uso di escena pa ku e hobena. Os pa pi hobi biaku hobena no tin creatività of na nota leader, pero de en classe ki bote mira bin di dos diferente leader kuna mes abilidad ando kunan ta utilizana ando eseta si nos gran. Então, se tu rende por respeitar tu rende sua habilidade, ele quer recorçar o de baile lá. Eu compreendo que você está é líder na escola, de diferentes classes, então você não vai passar informação over para você, colega. Sim sí ou não? Sim. Você está mais convencido disso aí? Não. Não, não é. Ou isso não? Você precisa não que você não está bem passando ou você não está bem passando é líder de classe? Para você passar over? Sim, a minha classe está com... Tem um círculo, tem um quadro, e aí ele vai dar toda a informação que ele tem. Você não tem que fazer, mas você não tem que comparar assim. Tem um círculo que ele estava na cidade, ele estava em dois, no centro, ele estava com a papi com ele, ele vai dar toda a informação, papi com ele, assim ele vai fazer. E quando ele passa, agora, aí ele tem que fazer muita, ele vai ter muita, ele vai fazer algo que ele vai fazer, sem que ele vai realizar, aí ele vai fazer mais grande, ele vai ter que fazer mais responsabilidade. Então, essa parte da maneira que ele vai fazer mais difícil, però è più difficile cosa per dire, potete guardare il desafio più tanto, potete guardare il challenge più tanto, ora che li vedete, abbiamo messo come pensi. Questo esercizio che ho guardato, che mi è una messa, ordinare algo, è molto più facile, in teoria, potete avere la chance di spiegare a me più tanto, che cosa è necessario per ottenere l'esito, ora per mettere il momento. Como vamos botar planos? Porque está responsável para o acto, né? Como é que o plano é bom assunto, não bom tempo? Como é que o plano é como botar para a senha? Então, se o plano é para a senha também, senha. Não precisa me dizer como é senha de setor para o meu bom, mas em vez de senha de setor para o meu bom, eu como é senha 8. Mas agora, quando eu estudo, é full 100%, eu estudo para 50%. Então, esse quadro é esse, né? Tava de exercício, não. Então, na final, eu vou ter papo, que eu vou ver na tábua, eu vou na chance, e eu vou usar na mesa, ponto, né? Como não está bem trás, porque é informação com ganha agora aqui para um colega na escola. Então eu vou mirar também com dor e penso, mas ei, para agora, não sou quase assim aqui para soltar e tal coisa. Só que tu não leas, mas não sou quase aqui, se tem muito homem em classe, não sou muito mulher, tu vai, coisa de que mais gasta. Mas agora eu vou pensar, mas ei, portanto, não sou quase uso de muito homem que tem em classe aqui, mas não dou uma informação agora aí na outro colega na nossa escola. Pero só para tu e colega na ganha informação, sim. Quando tem quadro é esse, de lo qual nós queremos louro, que esse chama aqui. Então, na marca de Deus, que nós podemos vir, nós evaluamos com ele, vai. A nossa vai estar outra hora aqui, ok? Ou aqui, está pagando exame, período, passando a base, passando a última profeta. O que nós vamos fazer? Como nós vamos seguir agora? Então, vamos terminar esse aqui. É
considerava dopo interessante, non so se è un cosa, come per essere responsabile, valorare un po' cosa, per me, ama un charlo un po' più grande. Ma un po' informazione, ma questa è un po' come venire anche da un po' più grande, questo è un po' che spero, è che è un po' più tipo di charlo non è da pompa e la comunità mesmo, avete di o natata opie parte di comunità, son pompa ando con altro, pompa poi llegano un meta mondo, andiore da essere da opie pompa, patrese di lanti di nostra comunità mesmo. Bom, è challenge da votare, opie valioso, e di comprare perché non pare molto di classe, però qui è scolpa, scolpa, e in grande dame, e costa per mani. E il processo dove ti chiamati a Tomas, sì, capitano. Mira un po'. Non è nato, cosa non vuoi? Ah, mi si sa come stanno arriva. Minuto mira, yes, a un minuto mira, un marfione. Sì, mi ti mira, nana. Yes. Ready?